Track Day cada ano vem crescendo mais aqui no DF. A Podium Race vem investindo muito nesse tipo de modalidade do automobilismo que andava esquecido aqui no Distrito Federal. E esse ano a gente fez vários eventos, como Track Day, show de drift, que nunca tinha tido aqui no Distrito Federal. E agora, para inovar, o concurso da Garota Podium Race, né? A gente fez aqui uma coisa de mistura do automobilismo com as mulheres, né? Que embelezam nossos eventos. Esse ano a gente trouxe muita gente de fora para andar aqui, Rio de Janeiro, Curitiba, Rio Grande do Sul, São Paulo. E o ano que vem a ideia é aumentar mais isso, fazer um campeonato de drift mundial, tá? E tentar reunir muitas tribos de outros estados aqui no Distrito Federal. O balanço desse ano foi positivo, tá? O pessoal de fora amou aqui, a gente tem aqui o melhor circuito do Brasil. E o pessoal de fora ficou fissurado na pista, né? E tem tudo para crescer. E a Fórmula Mulher Bonita com carro possante é o grande lance, né? É tudo, né? Desde os 9 anos eu participo de alguns desfiles, esse não é o primeiro, acho que já é o oitavo que eu participo. Eu gosto, acho legal a emoção de estar desfilando, o pessoal gritando, minha mãe torcendo por mim, todo mundo feliz, né, torcendo. Eu gosto bastante. Foi bom, eu vou representar muito bem a Podium Race, pode ter certeza que em todos os eventos eu vou estar presente, representando muito bem, do lado dos carros lindos que tem a exposição, né, os drift, eu gosto, acho muito legal também. Eu sou muito fã de automobilismo, então eu vim mais por causa disso. Eu adoro exposição de carro, carro antigo, carro portado. E é sempre bom, é uma experiência gostosa, né? Levanta seu autoestima. É legal, gostei. E aí, como é que foi você ter essa experiência de desfilar? Ah, eu fiquei bastante contente, foi diferente pra mim, nunca tinha desfilado assim. Fiquei feliz também de poder representar a Podium Race. Ah, fiquei bem nervosa durante o desfile e também na hora de sair a apuração, dá uma tremedeira. Mas fiquei muito feliz de ter ganhado e as meninas eram bonitas também. E parabéns ao evento.